need. And I don't care about the presents underneath the Christmas tree. I don't need to have my stocking there upon the fireplace. Santa Claus will make me happy with a toy on Christmas Day. I just want you for my own, more than you could ever know. Compartilha não só do nosso conhecimento, do nosso trabalho, mas principalmente do nosso amor e da certeza que a gente tem que a gente está num lugar entregando o melhor que a gente pode. Então, muito obrigada por vocês confiarem no nosso trabalho, obrigada por vocês poderem compartilhar com a gente as histórias de vocês e que a gente possa, nesse Natal, viver o real significado dessa data, né? Que é o amor e o olhar para o outro. Muito obrigada.